preparação está sendo muito intensa, né? É, vem de uma continuidade do Carioca, mantemos a base, isso é muito importante. O professor Luizinho faz um trabalho muito interessante com a gente desde o início do ano. E a gente vem mantendo, acho que esse é o segredo. Mantendo o treinamento forte e a base desde o início. Você está no seu quarto ano aqui de Volta Redonda, como é que está o Luiz Paulo para essa Série C? Ah, cara, um Luiz Paulo motivado, cada vez mais motivado para o acesso da Série B. Acho que fiz um ano muito interessante até aqui, mas acho que para coroar de vez seria o acesso. Trabalho chega para ajudar, para acrescentar, né? A gente não tenta mudar nada, tenta seguir o que está dando certo, mas com as nossas características, eu acho que eu vou conseguir ajudar um pouquinho nessa luta para o nosso acesso da Série B. Luizinho, como que chega o grupo para a Série C? Confiante, né? Em cima de um campeonato carioca que a gente trabalhou bem. E gera uma expectativa muito boa em cima desse início da competição. A gente fez uma preparação agora muito, muito consistente, que nos dá essa expectativa, né, de otimismo. Mas acima de tudo também de entender... que é uma competição importante para a história do clube, para a carreira de todos, né, e procurar ter uma aplicação boa em cima do dia a dia, justamente para a gente poder começar a competição aí com uma vitória que seria muito importante.